Ai, cadê as correntes? Ah, as correntes não me pegou, mano. Ah, é a Dom Roxo? Não. Ah, por que as correntes não me pegou? Caralho, quanta corrente, mano. Uma jungle. Livara tá com Bloodlust. Ele vai tentar o Kate competitivo. Puxa insta, foda-se. Nice, Gusta! É isso que um carro em mim do Pinhead competitivo. Que eu não sei pra onde eu tô correndo, mano. É um loop? Cara. Acho que é a parede disso, mano. Achei. Pô, foda que o random é um a menos, né? O cara tá com o cubo na mão e não faz nunca o bagulho, mano. O cara não faz gen, não faz o cubo. Ainda bem que ele era ruim. É. Amigo? Ai, mano, ele só dá W, velho. Now you must come with me. Pinhead não aguentou no toba. Jill gameplays. Trocou. Monstra. Vai ligar meu Hope. Nice Hope com a perk nova. O Blade tá abrindo aqui, ok. Não, Blaze.
Pior que eu nem precisava de tanque, mano. Acho que os caras esqueceram que eu tô com o combo foda, mano. O Blade não precisava ter se matado por mim. Eu chegava no portão. Perfeito. Ai! Escorreguei, mano. Vai ficar em mim? Caralho, espectro, você é louco, mano. Tem que aplicar o Batgiva nesse mapa, velho. Tem muita paleta. Tinha me perdido. Nossa, eu tô com a perk nova ainda, mano. Pera, eu consigo dar mais uma volta por causa dela? Mano, eu consigo. Eu amo essa perk, cara. Nossa, ele é o Big Respector também, né? Consigo dar mais uma volta? Meu Deus! Meu Deus! Tu vai ficar em mim ainda, cara? Ah, eu achei que ele já dado double back, mano. Que bosta. Eu conseguia ter dado mais umas duas voltas. Bora, Espectro, mais um, mano. Tururu. Ué, mano, ele respeita muito a pallet, velho. Que é isso? Aí o Gusta. Nossa, o Gusta veio pro tanque ainda, mano. Eu chego, tem pallet aqui? Nossa, não tem pallet aqui, mano. Mas eu chego na outra. Mano, vocês vão ligar meu rope ainda, velho. Eu tenho uma God Pallet aqui. Nossa, eu tenho essa pallet aqui do fundo ainda. Nossa, eu tenho as pallets do banheiro ainda! Tá, eu acho que ele não me pega mais.
Vou dropar safe essa palha e te vi do portão, mano. Acho que tá aberto, gurizada, esse. Não, esse tá fechado. Ih, não fala, não pede pra mim não, mano. Nem sei onde eu tô. É isso, eu saio, mano. Mano...